essa mudança do ensino médio, ela é principalmente uma mudança curricular, ou seja, ela não traz uma grande mudança na estrutura da escola, nas condições da escola, né? Ela mexe até mesmo com a questão da carga horária dos professores. O que que acontece? Nós tínhamos, né, ainda tem, aí findando um ensino médio, que ele se integra a um conceito de educação básica que é comum para todos, ou seja, aquilo que é básico, no caso brasileiro, dos 4 aos 17, 18, até 19 anos, que seria, né, essa última etapa da educação básica, que é o ensino médio. Esse ensino médio atual, sendo básico para todos, ele traz todas as áreas de conhecimento sem uma repartição, sem uma fragmentação, né? Então, as disciplinas de matemática, português, geografia, biologia, química, física, elas convivem nesse ensino médio que podemos chamar aqui de tradicional. Então, com o novo ensino médio, há a possibilidade de construção de itinerários. Essa é a primeira mudança, sim, importante no currículo. Onde nós tínhamos um ensino médio que ia do primeiro ao terceiro ano com blocos de disciplinas tradicionais, agora um percentual, ou seja, 40% do currículo necessariamente é de um itinerário formativo. E nós temos 5 itinerários, né? Linguagens, matemática, ciências da natureza, ciências humanas e o técnico profissionalizante. Não é que o técnico profissionalizante ele não existia anteriormente, até mesmo como uma possibilidade formativa, mas ele era acoplado a essas disciplinas tradicionais. Então, o que que se coloca nesse novo ensino médio? Né? Aquelas disciplinas básicas, elas vão ocupar uma carga horária de, no máximo, 1.800 horas nos 3 anos de ensino médio, e os itinerários formativos, né, com 1.200 horas, isso dentro do currículo mínimo, que é outra mudança para o ensino médio. Nós aumentamos de 800 horas anuais para 1.000 horas anuais. Essa é uma mudança importante, né, naquilo que diz respeito à permanência do jovem ou da jovem naquilo que é esse processo de escolarização do ensino médio. Então, eu poderia dizer, assim, para ser bem objetivo, que a principal mudança no ensino médio é a criação de itinerários. E essa é a principal promessa feita para os jovens, que eles vão ter uma liberdade de escolha, uma liberdade muito ligada a um paradigma liberal de liberdade. Porque essa liberdade ela é muito mais fictícia do que concreta. Porque as escolas públicas elas não estão obrigadas a oferecer, né, os 5 itinerários, nem 4 itinerários. Um município só está obrigado a oferecer, no mínimo, 2 itinerários. Então, primeiro pensar como isso vai se realizar, essa possível escolha do jovem, e escolha daquilo que é uma fragmentação da própria formação. Então, esse é um viés que o novo ensino médio traz, num discurso de autonomia da escolha dos conhecimentos que vão ser desenvolvidos, e a outra é a perspectiva meritocrática, muito presente no paradigma liberal burguês, que se faz presente nesse novo ensino médio, que tem um caráter, né, liberal, que é o discurso da meritocracia, da igualdade de oportunidades, que agora, escolhendo o que é o objeto desejo para estudo, né, se aprofundando nisso, o jovem teria igualdade de oportunidades, porque todos teriam, né, itinerários a serem escolhidos e a serem cursados. O que que está acontecendo na escola pública? E aí eu falo da realidade mineira que eu conheço melhor, né? Escola Pública Estadual Mineira, que oferta o ensino médio. Nós não temos, nesse primeiro ano do novo ensino médio, efetivamente itinerários para escolher. A escola não se transformou. Naquilo que é a precarização da educação pública, eles nem fizeram o investimento, as alterações necessárias para construir um currículo que atenda a lei nesse primeiro ano. Ou seja, a lei permite isso, mas ela dava ali o estímulo do
de começar no primeiro ano e até o terceiro com itinerários formativos. Nós não estamos assistindo essa possibilidade de escolha porque está tudo presente no primeiro ano do ensino médio com o aumento da carga horária. Temos que falar, quando falamos da escola pública, do estudante do noturno, tá? Que já era um grande desafio antes do novo ensino médio, e agora a situação fica mais difícil, porque aumentando para 1.000 horas, aquilo que nem se realizava em 800 horas, porque no noturno fica muito difícil cumprir essa carga horária de segunda a sexta, agora com 1.000 horas vira uma total ficção com a carga horária criada aos sábados, no caso mineiro, que eu posso falar, né, aos sábados, que também não se realiza. É uma ilusão esse aumento da carga horária diante das condições que têm os alunos da escola pública, de frequência, de permanência, quando a gente pensa no próprio jovem trabalhador. E aí, finalizando aqui essa primeira questão, Elaine, eu vejo da seguinte forma: altera a qualidade da educação? Primeiro que não altera a qualidade da educação, porque a mudança de uma proposta curricular, ela não tem esse condão de mudar, né, as condições que os trabalhadores e trabalhadoras da educação têm para realizar a sua atividade pedagógica, nem as condições dos alunos e alunas estarem em sala de aula, né, ali se aplicarem aos seus estudos, quando nós sabemos que a nossa realidade para o jovem, né, para bom número de jovens, é a realidade que demanda a antecipação do mundo do trabalho. Ainda na qualidade, qual é o escopo desse novo ensino médio? É guardar uma coerência com a precarização do mundo do trabalho. Então, principalmente nas últimas reformas trabalhistas que nós tivemos, foi trazido com grande força esse conceito, né, da precarização do trabalho, que aqui nós vamos dar o nome, nós não, né? Dá o nome na proposta do novo ensino médio de empreendedorismo. Então, esse novo ensino médio, ele vem dentro de uma cultura empreendedora que está sendo desenvolvida com a própria uberização do trabalho, com os empregos, né, sendo modificados, fraudados os contratos de emprego, e aí a escola começa a trabalhar dentro desse paradigma com toda intensidade, especialmente dentro de duas áreas, eixos, né, que estão sendo desenvolvidos, que é o projeto de vida altamente individualizante, onde o jovem passa a ter consciência que ele é responsável pelo seu sucesso e pelo seu fracasso, sem nenhuma preocupação com a realidade, né, existente, com a questão dos meios de produção, com as mazelas do capitalismo, e, por outro lado, com o empreendedorismo, que é a aceitação desse mundo precário, né, naquilo que diz respeito aos direitos dos trabalhadores. Ou seja, considerando a realidade do país, não só de Minas, mas eu creio que de todo o país, onde muitas, se não a maioria das cidades, têm apenas uma escola de segundo grau, do ensino médio, quer dizer, se essa escola não cumprir os 5 itinerários, essa criança dessa escola não terá jamais a possibilidade de conseguir cumprir aquele que ela realmente escolher, quer dizer, é meio que uma falácia, efetivamente, quer dizer, como se fosse uma proposta boa, mas numa estrutura que não comporta, seria isso? Ela não comporta e reconhecidamente não comporta, porque isso está na própria regulamentação do ensino médio. Teve uma disputa no Congresso, na época da aprovação da medida provisória, que se transformou em lei, né, que seria obrigar todos os municípios, pensando principalmente nos municípios menores, a ter os 5 itinerários. Só foi aprovado, no mínimo, 2 itinerários. E aí vale a pena recordar que essa reforma ela foi aprovada no governo Temer, mas aqui também eu não coloco como governo Temer como grande responsável por essa reforma, porque ela já vinha numa discussão desde 2013, que era capitaneada por um deputado federal do PT aqui de Minas. Então, nós já tínhamos uma proposta de itinerário que vinha desde 2013, né, dentro do governo do PT, capitaneada, né, defendida
por um deputado do PT. Então, ela foi aprovada no governo Temer, e aqui eu chego onde eu queria dizer, que essa proposta ela é uma volta ao passado. No lançamento do novo ensino médio, o Temer, né, ele dá um exemplo daquilo que ele estava achando, de certa forma, interessante, mas é uma das mazelas do novo ensino médio. O Temer conta que, quando ele era estudante do secundário, quando ele era jovem, a cidade onde ele morava só tinha o secundário científico, não tinha o clássico. Então, a gente está aqui dentro do mesmo problema que os jovens vão se deparar hoje, quando tiver oferta de itinerário. Então, o Temer morava, não sei se é Bauru, não sei qual é a cidade, ele falou que só tinha o científico e ele ficou, em segunda época, em duas disciplinas, química e física. Os pais perceberam que ele tinha dificuldade, que era melhor ele fazer o clássico, os pais promoveram a mudança dele de cidade para ele cursar aquilo que estava dentro daquilo que eram os seus interesses, né? Que ele teria uma maior possibilidade de se desenvolver. E o Temer conta isso, é muito interessante, porque isso mostra, dentro dessa proposta de reforma, como a liberdade de escolha está ligada às condições econômicas, né, financeiras da família desse jovem. Então, isso não acontece só numa cidade pequena. Pode ser que na escola onde eu estudo, ou seja, escola próxima, no meu bairro, não ofereça o itinerário que eu quero, que eu desejo. Aí eu vou ter uma decisão complexa, que é o seguinte: se eu não tenho condições de ir para outra escola que tem o itinerário, eu continuo nessa. Agora, se minha família tem melhores condições, que proporciona eu atravessar a cidade, por exemplo, eu posso mudar de escola. Então, essa liberdade de escolha é uma grande falácia, porque a liberdade de escolha, obviamente, ela continua vinculada às condições financeiras que cada família tem. Inclusive, para a qualidade da educação, nós temos no Brasil uma qualidade que está vinculada às condições materiais da família, em boa parte dos casos. É, e outro elemento importante que tu falas aí é essa questão do empreendedorismo, né? Como se, como se estudar como lidar com as finanças ou coisa assim possa dar a chance para a criança de conseguir ser um empresário mais lá na frente, né? A gente sabe que precisa de toda uma estrutura material da própria vida, né? Para que isso venha acontecer. E nesse sentido, o aluno perde o ensino das matérias que poderiam, por exemplo, formular um pensamento crítico sobre a realidade. A impressão que eu tenho é que essa proposta ela empobrece ainda mais também o ensino, não? Sim, ela empobrece bastante o ensino, e o empreendedorismo ele vem dentro dessa perspectiva de revolução tecnológica que nós vivemos, que obviamente mantém um caráter liberal, agora com um aprofundamento, vamos dizer assim, desse liberalismo. Nós discutíamos até o início da década passada muito sobre a empregabilidade, isso já vinha há muitas décadas da escola, até mesmo séculos, né? Que o jovem deveria sair da escola sendo empregável, como se a responsabilidade pelo mundo do trabalho, pela oferta de empregos, fosse dos jovens que estão concluindo a educação básica e estão se inserindo no mundo do trabalho. Então, até o início da década passada, a discussão, né, e era uma discussão liberal, governos como o de Minas Gerais, o governo estadual de Minas Gerais, tinha ali um ensino médio onde existiam áreas de empregabilidade, que vendiam a ilusão que a pessoa com um determinado certificado, uma determinada formação, teria essa empregabilidade. A partir, especialmente, de 2015, essa discussão sobre escola e empregabilidade ela vai desaparecendo, vai se enfraquecendo, capitaneado especialmente, né, no movimento assim, de operacionalização pelos SEBRAES, vai perdendo espaço a discussão sobre a empregabilidade e vai ganhando espaço sobre a cultura empreendedora. Essa cultura empreendedora ela sabe, obviamente, que nem todo mundo tem condições materiais para ser empresário, para abrir o negócio e ter condições. O que é colocado hoje no empreendedorismo é que ele parte de uma necessidade de sobrevivência. Ele não parte de uma série de conhecimentos, né, e condições que eu tenho para
gerir o negócio, isso dentro da estrutura do capital. Então, esse movimento de uberização, ele vai centrando cada vez no indivíduo, né, a sua responsabilidade por sustento e se distanciando daquilo que é a própria responsabilidade que o capital tem, né, dentro do Estado. Ele está aprofundando a miséria das pessoas. A cultura empreendedora, para ser bem claro, né, na escola pública, ela aprofunda a aceitação da miséria, a aceitação da precarização do trabalho, a competição entre trabalhadores que vão perdendo a dimensão cada vez mais de classe e se veem ali, né, não como um trabalhador, mas como um empreendedor que está lutando com outro que está passando necessidades. O que agora vai acontecer com os educadores? Porque ao experimentar isso e ver esse empobrecimento, toda essa, enfim, quase que o desmoronamento mesmo do processo de conhecimento para um ensino mais tecnicista, emburrecedor, que caminhos de luta pode existir? Quer dizer, os profissionais, os educadores deverão avançar para que discussão, né? Ou que propostas, se é que existe nesse mundo hoje, entre os educadores, alguma outra proposta que seja diferente? Eu acho que não dá para pensar na educação em propostas desse tipo como propostas que chegam e são executadas tais quais elas são elaboradas. Existe aí um sujeito, né, no meio do caminho, que é um sujeito fundamental, que é o educador. Então, pensando nesse sujeito, ele tem as suas mediações, ele tem as suas reflexões, e muitas vezes a sala de aula, o coletivo, né, mostra as contradições existentes, e aqui pegar um exemplo, especialmente nesse discurso empreendedor. Então, em primeiro lugar, né, aquilo que deve ser uma chave para nós lutarmos contra esse tipo de reforma, é lutar contra a cultura empreendedora na escola. Né? Essa cultura ela tem que ser desvelada, temos que desconstruir essas aparências que vão surgir na TV de uma pessoa que conseguiu, outra pessoa que conseguiu, aquele discurso que individualiza um tipo de sucesso para contar que todo mundo pode. Não. No sistema capitalista, nem todo mundo pode, e acho que não tem mais ninguém que ache que isso é possível e provável. Então, esse educador, ele está ali na ponta, e ele que é quem sofre com as contradições de decisões como esse tipo, trazida pelo novo ensino médio. Então, eu não vejo como uma correia de transmissão, né, aquilo que está previsto e o que vai acontecer na escola. Os próprios estudantes, eles vão se insurgindo contra essas falácias. A questão é que eles não se insurgem de forma sistematizada, organizada. Muitas vezes não se sabe muito bem o que não está adequado. Então, cabe, né, aí num papel educativo, realmente, educar a resistência, educar a indignação. É nesse sentido que eu venho trabalhando com educadores e educadoras, na compreensão, né, do que significa essa proposta em sua essência, né, e do papel importante que nós temos a transmitir. Porque se fosse do jeito que pensam os movimentos empresariais, as coisas fossem desse jeito, essa reforma já tinha vindo antes e tudo se alteraria. Não se altera. A escola pode muita coisa, mas o que ela pode também está vinculada a um contexto social, está vinculada a luta que existe dentro da própria sociedade. Então, não tem um pessimismo quando eu vejo essas reformas no sentido de achar que elas são fatais. Não. Elas vão ser objeto, né, de questionamento, de resistência e de subversão.